Olha o Moraes, agora vai para o jogador individual. Tem facilidade para trabalhar a bola com as duas pernas o Moraes. Belo drible. Ficou em condição, fez o cruzamento. Olha o Souza, tenta bater para o gol. Gol! Souza! Do Corinthians! Da jogada do Moraes pela direita, gingou, escapou da marcação, fez o cruzamento, a bola ficou viva naquele estilão do Souza, dominou, já estava perdendo o equilíbrio, quase caindo mesmo, conseguiu bater de pé direito pro fundo do gol. Jorge Henrique encara a marcação do Fábio Sanches, tocou a bola pro Souza, pode chegar batendo pro gol. Souza, do Corinthians! Jorge Henrique faz a jogada e dá um passe brilhante para o Souza. Chegou na frente da zaga, chegou batendo, ela ainda toca no goleiro Alex Alves, mas vai para o fundo do gol. Souza, camisa 9, o segundo dele e o segundo do Corinthians no jogo, 2 a 0. Vai para a cobrança, Tcheco. Rolou para o Roberto Carlos, tem espaço, botou na frente, jogou para dentro da área, Chicão! Gol! Chicão! Do Corinthians! Bem trabalhada a jogada, Tcheco bateu a falta para o Roberto Carlos, ele botou na frente, mandou para dentro da área como um centroavante, um toque de primeira que ainda passa entre as pernas do Alex. Chicão para o fundo do gol.